Você está no canal TV Folgada, a melhor resenha. Canal TV Folgada. Alô, amigos do canal TV Folgada. Você que está ligadinho aqui no YouTube, eu sou o Heraldo e eu vim para o nosso pré-jogo de hoje da TV Folgada. Pré-jogo de Botafogo e Internacional, logo mais às 17 horas no estádio Newton Santos. Com transmissão do Premier exclusivo para todo o Brasil e pela Botafogo TV. Áudio pela Botafogo TV também no YouTube. Vá lá, se inscreva na Botafogo TV. A TV Folgada é parceira, apoia transmissão no YouTube através de áudio. As imagens você vê no Premier e escuta o áudio na TV Botafogo na Botafogo TV. Vamos para o nosso pré-jogo de hoje então. O técnico Paulo Altoori vem com a possível escalação para o jogo de hoje, duelo da sexta rodada contra o Internacional, com uma linha de defesa novamente com três zagueiros. Provável time de alto para hoje: Gatito Fernandes no gol. Marcelo Benevenuto, Canu e Rafael Foster na zaga. Kevin pela lateral direita e Guilherme Santos na lateral esquerda. Meio-campo: Caio Alexandre, capitão Keisuke Honda e Bruno Nazário na frente, explorando os contra-ataques. Luiz Henrique pela esquerda e centralizado o nosso homem gol Pedro Raul. Provável time para o Botafogo hoje no estádio Newton Santos. Olha só, Salomão Calu regularizado junto à CBF. O nome já saiu no bid, mas Salomão Calou notícia de última hora. É, estreia só na quarta-feira contra o Coritiba. Técnico Paulo Autuori e a comissão técnica. Preferem dar mais alguns dias para o Calu se adaptar e se preparar técnica e fisicamente para a estreia no Glorioso. Botafogo, então, pré-definido para esse jogo. O técnico Paulo Autori tem demonstrado aí que gosta de surpreender. Pode ser que tenha alguma ou outra modificação, mas o esqueleto do time, o, o time para esse jogo, é, é basicamente esse que eu trouxe para você aqui no canal TV Folgada. Se inscreva, TV Folgada, ative o sininho das notificações, compartilhe, deixe o seu like, o seu comentário. Isso é muito importante para o crescimento do nosso canal. Um forte abraço a todos, uma grande vitória hoje. Estou muito confiante, para mim, 1x0 Botafogo. Russão Vive, Folgada Eterna, canal TV Folgada.